plástico, papel, metal, vidro e orgânico? Só faltou uma perna de três para jogar na cara do cara de pau que colocou essa parada aqui, ó. Hoje tô que nem fio desencapado, dando choque. Se Nossa Senhora do Chuveiro te dê resistência. Ah, Carlota, eu tô achando a senhora muito convencida. Eu não sou convencida, que não é fácil ser difícil, Gogó. Ah, tá certo. Ô, beleza, sai daí, dá licença. Sai. Esse negócio aí. Ô, muito bom, muito bom. Ficou perfeito. Fiquei não, já nasci perfeito, dona Carlota. Eu tô falando da lixeira reciclável. Eu pedi pro Escovinha colocar aqui, porque eu tô fazendo uma campanha de seleta coletiva na Baixada. Já fiz muita campanha de seleta coletiva. Toda samburiquinha que eu pegava, que eu dava um rabisco, selecionava uma por uma. Eu tô falando de lixo reciclável, porque agora, além de linda, eu sou também sustentável. Todo dia 5 caixas. Isso, dona Carlota. Fique sabendo, quando eu morava com os meus pais, eu também era sustentável por eles. O senhor sabe? Ninguém dá valor ao lixo hoje em dia, sabia? Ninguém dá valor. O lixo tem muito valor. Por isso que eu vou pegar todo esse lixo que tiver aqui quando tiver cheio, vou levar para reciclar e ainda vai sobrar uma grana para a Associação de Moradores. Essa é uma ideia que não se pode jogar fora, então, dona Carlota. Nós vamos começar pelas garrafas PET. Garrafa PET? Que garrafa é essa, dona Carlota? São umas garrafas gordinhas, assim, de segurar, sabe? Aquela... Então, o problema é que o catador que eu contratei já no primeiro dia não veio trabalhar. Não veio trabalhar no primeiro dia, dona Carlota? Olha, só pode ser até que... Né, que eu esteja falando de novo o que eu sempre falo. Né? Deixa eu perguntar, a senhora me acha um cara repetitivo? Acho. Acho, tá bom, sabia. Então por que a senhora não contrata a central de bico pra poder resolver essa parada pra senhora, dona Carlota? Peraí, a central trabalha com essas coisas de lixo? Dona Carlota, eu já tirei muito lixo da casa dos outros. É mesmo? É. Era o quê? Coleta que o senhor fazia? Não, eu trabalhava no cartório que fazia divórcio. Gostei, tá fechado, vamos fazer o trabalho. É mesmo, é. Totoso! Totoso, totoso! Tu é a diarista mais gostosinha e mais lambedora da Baixada Fluminense. Eu, na verdade, não tô acreditando no que eu tô vendo. O que, que é? Você tem certeza que você fez isso? O que, que eu fiz? Ah, já sei. Eu esqueci de uma coisa. Ah, eu esqueci de lamber a tampa do iogurte. Ah. Você jogou o copinho de iogurte no chão? Ó, isso daí é o maior lactovacilo. Chão não é lugar de lixo, não. Não é lugar de lixo? Qual o problema? Vocês dois estão no mesmo chão, ninguém tá reclamando. Desculpa aí, dona Carlota, desculpa, eu sei que a senhora tá tentando educar-me. Então eu vou dar uma ajeitada aqui, vou botar no lugar certo. Realmente, lixo é no lixo. Pronto, tá no lugar certo já. Meu amor, você jogou na lata errada. Joguei na lata errada? Você não é nada reciclável. Eu às vezes sou, eu já fiz umas práticas. Não sou reciclável nada. Não sou reciclável mesmo, mas eu entendo de coisa de lixo, eu entendo de pobreza. Eu entendo de reciclar, assim, eu manjo de tudo. Dá licença aqui, posso... Ah, eu gosto aqui, eu gosto. Vem aqui no seu kitnet. Olha só, deixa eu falar uma coisa pra senhora. Eu sou a pessoa que manja de tudo. E não tem gente que manje mais de reciclagem do que o pobre. Porque o pobre, aí sim sabe reciclar. Na casa do pobre, é uma brusinha, vira logo o quê? Recicla, vira um pano de chão. Na casa do pobre, você pega o quê? Uma sacolinha do mercado, foi pro mercado, guardou a bolsinha, que chega depois, recicla, vira o quê? Uma touca de banho. Ou seja, quem vai mudar o mundo é o pobre, minha gente! Ah, eu estou tão arrombado por te encontrar. Que isso, professor Kafka? O senhor chega essa hora falando esse palavreado feio na vista do povo? Ai, meu Deus do céu, eu e essa minha mania de falar difícil. Oh, o que eu quis dizer é que eu estou embevecido em te ver. É, realmente, realmente, foi uma vitória o senhor conseguir falar comigo, porque o senhor mesmo me mandou uma mensagem me dizendo que não precisava mais eu ir fazer faxina na sua casa hoje, né? Mas que o senhor tinha uma missão pra mim. Qual é? É uma tarefa um tanto vultosa. Vultosa aí? Eu tenho medo de vulto. Eu não gosto de ver vulto, eu tenho medo. Mas esse negócio de ver vulto aí, essa vultosa tem a ver com essa caixinha aí? Sim, sim. Aqui estão as minhas pets queridas. Pet?
Mas que tipo de pet o senhor tem aí? Uma caixinha tão miudinha dessa vai caber o quê aí dentro? Só hamster, né? Não. São bratalhas. Bratalhas? Que bicho é esse? Babata? Eu nunca vi esse bicho. A onomatopeia do som do chicote? Blá! Blá! Ai, bratalha. Bratalhas. Mas e aí? O que é que ele faz? Morde? Não, elas são raras. Elas só existem na encosta de um vulcão no Equador. Pois então, Meg, ó, eu preciso ir a uma conferência e preciso muito que você zele pela segurança das minhas pets. Coisa mais linda, assim, nem o quê, mas fiquei curiosa. Agora tá, agora eu vou falar pro senhor que eu fiquei curiosa. O que será que tem aqui dentro? Isso. O que será que tem aqui dentro? Ai, vamos ver. Bonitinho. Ah! Barata! Ai, meu Deus! Ai, deixa eu conferir. É barata! Mas não são baratas qualquer, são baratas raras. Que brilham no escuro. Não vem com palhaçada não, que isso pra mim é barata disfarçada de vagalume, tá? Manda essa pra mim não. Por isso que eu preciso de você. Elas são baratas delicadas e raras, elas precisam se alimentar na hora certa. E eu vou agora me prestar a estar tá alimentando barata. R$100 por hora paga? Vou me prestar alimentar barata, inclusive dar banho, escovar dente, passar um talquinho. Cadê a balatinha, mamãe? Eu adoro balatinha. Bilu, com essa mais rica balatinha. Celosa, sim, eu cuido de balatinha, eu adoro balata. Ah, maravilha. Eu sabia que você ia aceitar. Ó, aqui é as comidinhas, tá bom? As comidinhas, o raconizinho é... Agora, Meg, cuide muito bem das minhas menininhas. Pode dessa, serinho, apitada. Bom, olha só, no final da tarde estou de volta. Olha isso, fale baixo. Tá. Vai dormir, neném. Eu devo ter feito passeata na Via Sacra com protesto pra poder passar por um negócio desse. Agora, o que eu vou fazer? Olha quem tá aí! Olha quem tá aí, Meg Maçaneta, tudo bom? Olha quem tá aí, Manteiguinha, bota filé hoje, Manteiguinha, tô cheia de plano pra você, toma. Que isso? Que isso, Meg? Tu esqueceu de limpar essa caixa aqui, tá toda cheia de barata? Tô jogando 50 conto na mão de quem passar a diária com ela. Eu não gosto muito de barata não, mas pô, por que eu vou deixar a bichinha abandonada? Topa aí? Topo. Aê, fechado. Agora só vou dizer uma coisa, tá? Tu presta bem atenção, tá. Presta atenção. Eu tô prestando atenção. Essas baratas ficam só entre nós, tá? Ó, Carlota e Gogó não podem saber. Outra coisa, vem cá. Cuida direitinho, que quem sabe já pingou mais um negocinho, uma gorjeta, isso aqui, ó. A comidinha delas tem que dar de hora em hora, tá? Tá bom. Ai, ser pobre é o maior barato. Ficar de olho em barata não é problema. O problema é quando elas somem, né? Aí eu fico bolado, né? Camarão que dorme a onda leva. Hoje é dia da caça. Amanhã do caçador. Dona Zuleide, eu tô bolado com a senhora. Deu uma festa, nem me convidou. Me dá o lixo aí. Ah lá, nem fala nada, tá sem graça. Dona Zuleide, ó, próxima festa me convida, chama valeu? Chama a gente. Ô, Gogó, pelo jeito os convidados dessa festa nem tomam refrigerante, ó pra isso, conta a garrafa, ó. E ainda por cima tudo suja, rapaz. A dona Carlota falou que o lixo tem que estar um luxo. Oxe, como assim? Ah, como assim? É simples, pra ser reciclado, o lixo não pode ter resto de comida, ele tem que estar limpinho, entendeu? Ah, tem uma torneirinha ali, dona Zuleika. A gente pode lavar vamos ali, ó. Dona Zuleika não vai ficar chateada de lavar o lixo dela, né? Não, ela é gente boa, rapaz. Ela é muito gente boa. Isso. Vai lá. Abre a torneirinha. Isso. Lava como se estivesse lavando as tuas partes. Ah, rapaz, pro seu governo eu tomo meu banho muito bem tomado. Se saia, eu lá. Não falei isso, eu tô brincando contigo, cara. Olha só. Vem cá, Escominha, tu sabe o que tem em comum entre o aniversário e o banho? Não, o quê? É que os homens sempre esquecem os dois. Ah, rapaz, se sai, eu aqui fazendo o meu trabalho e você procurando gaiatice. Eu tenho mais o que fazer, rapaz. E nada, caraca, maluco, tô brincando contigo. Meu Deus do céu. Ô, Gogó, ó. O quê? Levaram um saco de lixo reciclável que tava aqui, rapaz. Ah, meu Deus do céu. E agora um dia inteiro de trabalho. E agora, Gogó? Vem cá, me acompanha. Entra no Gogó, rapaz? Entra no Gogó, tu não fica fazendo pergunta, não. Que seu Dirceu, eu não achei não, tá agora, mas eu mando por e-mail pro senhor depois, tá bom? Muito obrigada. Uhum.
Generosa e indecisa, como é que tá a nossa campanha de conscientização? Minha filha, olha, os dias de glória finalmente chegaram. Opa, se bem que aqui, minha filha, os dias de luta estão, ó, a mil por hora. Mas não se preocupa não, porque pelo menos o curso de reciclagem tá indo de vento em polpa. Mas a gente fez isso tudo com muita pressa, à toa, porque o comprador de lixo não vai poder vir amanhã... O que é? Que caixa é aquela ali? Essa aqui? É. Peraí, deixa eu ver. Ué, aqui tá dizendo orgânico. Deixa eu ver. Abre aí pra ver o que que é. Baratas! Hã? É, são? Quer dizer, não são? Não são? São! São? Que não são? Não são! Ah! Ai, decide logo, generosa! Eu nunca sei muito bem o que eu quero, só sei que eu quero já! Então leva isso aí pro lixo. Pro lixo? É bem longe daqui, melhor. Ai. Que é pra não contaminar o ambiente. Tá bom, tá bom. Que nojo de baratas. Cruzes, Berg. Manteiguinha! Cadê a manteiguinha? E quem disse que ele tinha que estar aqui? É, eu que tô dizendo, porque ele tá com a caixa de barfumes que são de fora, que eu tô doida pra ficar cheirosa hoje. Ih, não vai ficar mais do que eu, querida. Eu comprei um charrel por 120 reais. Grande coisa, minha patroa me deu um Dior, minha filha, que é de 180 reais. É? Cheira. Misericórdia. Cruzes? Deus é mais. Que é isso? Repolho, 1,50 na feira, tá na promoção. Ai, tem um corpo aí dentro. Ô, manteiguinha! Ei! Cadê a caixa do meu patrão? Ah, com as pets? Eu tava aqui apertado, né? Quase que saiu as coisas tudo por fora. Eu deixei a caixa em cima da... Aonde? Ué, cadê? Tava aí em cima aquela da... Aquela caixa nojenta de baratas era de vocês? Ô, manteiguinha! Eu não te falei, infeliz, que era pra tu tomar conta das coisas! Eu não te falei! É por isso que eu não te dou moral, porque tu é muito paradão, eu sou do movimento! Quer saber onde tá a caixa? Eu quero! Eu dei pra generosa jogar no lixo! Generosa? Então, pelo amor de Deus, a gente vai ter que dar um jeito, porque meu patrão já passou a mensagem, está chegando aí já! Então a gente vai ter que ir atrás da generosa, então, gente! Então liga pra ela, vai! Eu vou ligar! Ai, meu Deus, nojenta! Olá, por obséquio, vocês sabem da Maggie? Eu vim buscar as minhas pets. Qual é o teu nome? Professor Kafta. É, vaceiro, seja lá o que for que você vem fazer aqui, tem que ser comigo, porque a Maggie Maçaneta não entende desse negócio de lixo, né? Lixo? Lixo, lixo. Lixo! É isso, irmão? Como é que você pode se referir às minhas pets de lixo? O cara tá nervoso mesmo lá. Claro que eu estou nervoso. Quero saber onde estão as minhas pets raras. Ô, vem cá, o seu... Seu pet raro, olha só, já chegou aqui destruindo o cenário, tô meio bolado contigo já, entendeu? Você não pode chegar com essa marra toda, não, mas eu vou te falar onde é que estão as tuas pet raras. Estão dentro do caminhão do lixo. O quê? É isso daí. Mas como é que elas foram parar no caminhão do lixo? Voando é que não foi. Óbvio que não, elas não são voadoras, são somente baratas. Exatamente por isso, o lixeiro achou que as pet eram muito baratas e levou com ele. Agora, o nosso estagiário Escovinha foi lá pra tentar salvar tudo. Ah. Ô, minha gente! Minha gente, os caras botaram fogo nas pets. Não deu pra salvar nada, foi tudo pro ralo. Eu tô passando mal. Aquele é da normalidade. Cadê elas? Cadê elas, hein? O que é que o senhor tá procurando, meu tio? Então, eita! Professor Kafka, meu patrão. Ih, gente, agora que lascou-se tudo. Maggie, eu confiei em você. Eu deixei as minhas pets raras aos seus cuidados. E agora elas estão mortas no lixão. Ai, meu Deus, mortas no lixão. Eu não acredito. Isso tudo é culpa de você, viu, manteiguinha? É culpa sua. Não, isso é culpa da Carlota, entendeu? Eu só achei uma caixa de barata e mandei jogar no lixo. Mas, afinal, quem jogou fora as minhas pets raras do Equador? Eu quero um culpado! O que é isso? Tá. A naftalina adulterada por quê? Eu, hein? Não é você que vai pagar as garrafas, Pet? Garrafa? Ei, claro que não, gente! Isso aí é meu patrão, o professor Kafka, que me deu a caixa com aquelas pets raras, as baratas, sabe? É tudo culpa do manteiguinha. Eu não tava só indo no banheiro, minha gente. É culpa dele, é culpa do manteiguinha. Chega! Eu tava cortando o rabo do macaco, tava apertado. Hã? Apertado? Apertado vai ficar teu futuro. Quando é apertado, teu pescoço, cagão. Ai, meu mundo caiu. Oh, Carlota, eu juro que eu tentei, mas eu não consegui. Ai, que essas baratinhas aqui, elas são tão cuticutes. Eu não consegui, elas brilham no escuro. Minhas baratas, você as salvou. São suas? Ai. Generosa mulher, você salvou meu dia, obrigada. Ai, mas... Peraí, tá faltando...
faltando uma. Peraí, não. Se faltou é porque deve estar voando por aí. Não, mas as minhas baratas não voam. É, peraí, gente. Isso é molengo tengo pra resolver, tá certo? Vocês dois aí, vão me ajudar. Não estou olhando com essa cara de rego, não. Vem, vem. Procura aí. Procura aí, vamos.